Vamos lá, vamos vamos de fazenda, bora. Vamos de fazenda, gente. Vamos de fazenda porque o que acontece? Hoje tem formação de roça. Quem será que não vai escapar dessa vez? O Black é o fazendeiro. O WL tem o poder do lampião e o poder da chama laranja foi escolhido pelo público. O poder é o seguinte: multiplique por dois o total de votos recebido por um peão. O poder branco será revelado hoje à noite durante a formação da Roça. E quem é que está na baia? Radamés, Nádia, Chay e André. E aí fica a pergunta de quem será né, que vai receber a indicação do Black. Em conversa com seus aliados, após a prova de fogo, o Black afirma que ele irá indicar o Tonzão. O ex-BBB acredita que Kali ou Chay irão para Berlinda pelo Resta 1 um, e questionou... Qual participante eles vetariam da prova do fazendeiro? Ambos disseram que vão deixar o tonzão fora da dinâmica. Apesar de já ter decidido indicar o tonzão, o Black afirmou que pensava em indicar o WL ou o Iuri para a roça. Mas ele mudou de ideia, especialmente após o WL conquistar o Lampião do Poder. E aí eu quero saber de você, Leão Lobo. Com a indicação do Black né, no tonzão, será que. Não vai ter como? Com a indicação de Black em Tomzão. Quem que não vai escapar da roça, você acha assim? Está garantido? Então, aí, eu, eu acho que esse poder branco aí pode modificar muita coisa. Então, não dá muito para gente cravar nada, né? Mas, é, eu acho que o Tonzão, se for para a roça, eu acho que ele vai embora. Mas, mas é, é uma pena, porque agora que os Crias, a, né? a, Acordaram para o jogo, né? E, e eles estão jogando contra o paiol, né? O que é muito bom. Não que eles estejam a favor do Porto do sol mas eles estão contra o paiol. E isso é muito bom. né? Agora, mas eu tenho a impressão que um deles sai. Se for o Chai também, eu tenho a impressão que o Chai pode sair agora, Sim. já está passando a hora, né? Então, Mas eu tenho a impressão que essa. Esses poderes aí podem modificar muito o jogo. E uma coisa que eu notei, André, mais uma vez né, na baia, né? Coitado, André, né? Porque é por todos estão tá sacaneando ele, né? Tá é. muito difícil para ele. Mas eu acho que, ao mesmo tempo que é né, uma situação complicada, mais o André se fortalece, porque você vê que hum. ele não entra muito. Eita, minha, minha mesa até se mexeu. Que ele não entra muito na onda, né? Ele não pega muito ar, como a gente fala. O André parece uma pessoa muito mais centrada, ele, né? Até já Sim. falei aqui algumas vezes que eu falo, acho até um pouquinho, em alguns momentos um pouco planta, mas ele sabe, né? Se colocar, ele sabe a hora que é. ele tem que falar, ele tem uma ele visão ouve de jogo muito, boa, né? exatamente, exatamente. Ele tem mais estratégias, né, Leon? Então isso acaba chamando hum. a atenção do público. Então risco ele não tá correndo. Agora o Shai é. Dificilmente vai ficar, porque né, na semana passada a gente já teve a eliminação da Alice e tudo mais. Ele estava ali, a gente estava naquela: quem será que vai sair? E é, vai ser assim: a última pá né, de, de terra em cima do paiol, porque vai ficar somente Kali e Black, caso o saia, e não vai ter mais esse poder todo. Né? Eles não vão ter mais como decidir nada, né, Leão? Exatamente, aí esvazia tudo, né? Vamos ver, é. eu tenho a impressão que o Chay, dessa vez, vai, não sei, estou com essa sensação, né? Mas, de repente, pode ir também o Yuri, que se forem para a roça, vão, né? O WL, o WL não, porque ele está com poder, né? Então acho que ele não vai. Mas ah, e a Lili também, se for, também vai, né? É. Porque já estão ali fazendo hora extra, né? A gente vê é, o Deus. movimento, né, Leão? muito contra a Cali, assim, e o Black, especificamente, nessas últimas é. semanas, depois de tudo que aconteceu, né, da saída do Lucas e tudo mais. Então, a Cali é uma figura também que, no momento que ela for para a roça, eu acho que dificilmente ah. ela volta, porque Não, tá, tá se criando, o louvor, assim, né? vai com louvor, exatamente. É. Quase um e cancelamento. Foi traída, ela foi suja mesmo no jogo, né? Ela o Black, realmente. É que o Black é o, é o fazendeiro. Então ela pode ir até como castigo para o Black, né, para ele perceber que já deu, né, que o jogo dele está todo errado. Ela é, é, acho que se ela for para a roça, ela vai e vai com louvor. É mesmo. E a gente está falando da, da Kali e do Black, e os peões estão incomodados com o relacionamento deles dois. O Radamés reclamou para o Shai, porque a Kali fica em cima do Black o tempo todo, enquanto eles conversam. O Radamés falou o seguinte, você não fica agoniado com a gente tentando conversar? E a Kali assim, mano, que agonia que me dá. E o Shai comentou dizendo, você não... Muito. Eu não ia aguentar. Até sinto falta de respeito, sabe? Já falei isso para a Kali. Ela quer ser o centro das atenções. E outras pessoas que ficaram né, comentando também a respeito do casal, foram Yuri e Lili. O Yuri comentou com a Lili que o Black juntou o útil o jogo ao agradável o sentimento ao se relacionar com a Kali. A Lili lembrou que a Kali sempre reclamou de correr atrás dele e que houve sim carência por parte da cantora. Lili disse o seguinte: espero que ele goste dela e que não seja só VT. E o Yuri, ele gosta dela, mas é carência, é VT. Ele juntou o útil ao agradável. Leão, você acha que o relacionamento com Black foi prejudicial para a no jogo? Olha, ela também já estava fazendo hora extra, né? Aí ela ganhou um novo protagonismo, né? Depois que ela foi traíra com o Lucas e tal. É, mas eu acho que ali não tem amor, não acho que ali, ela pode até estar encantada com ele, mas também é aquele amor que fica, assim, né? Não é, não acho que seja um amor de sentimento, né? E, e ele, ele eu tenho a impressão que não, não tá nem aí. Tá? Para ele é jogo, puro jogo. Não tem sentimento nenhum. Ele tá aproveitando, claro que, né? Um corpinho ali debaixo do edredom e tal, mas não sinto sentimento nenhum dele por, por ninguém ali, né? Então muito menos por ela. Eu acho que ele usou e continua usando a Kali pro jogo dele. Agora pro jogo dela, claro que foi péssimo, né? Ela tá jogando tudo errado e só fez caca a partir daí, né? Ela se envolveu com ele, acabou sendo traída com o Lucas, ganhou essa posição aí de vilãzona e aquela vilã ruim, né? Não é nem né aquela vilã que tem uma grande jogada, não? É aquela vila rasteira, né? Que fez muito feio. E o Leão, supondo assim que eles, né? Supondo não, eles vão sair em algum momento. Ninguém vai morar lá dentro. Mas você acha que aqui fora eles ainda vão manter esse relacionamento um tempinho ou vão falar? Muito obrigada, meu amor. Foi bom te conhecer. É, eu acho. Que, talvez disfarce um tempinho para não parecer que foi só só jogo, né? E ela talvez insista, talvez porque talvez ela seja mais ligada nele do que ele com certeza não está, né? Então talvez disfarce um pouco para não pegar mal por causa do jogo, mas que não vai durar. Eu acho que não dura não. É. Olha, falando da Kali, teve uma situação aqui que trouxeram, a, a Cris Matarazzo trouxe aqui no chat, é verdade. O povo meteu o pau no Black, mas os cinco reais que a Kali deu ao Tonzão foi humilhante. Eu concordo plenamente com você, Cris. Na dinâmica, né? eles tinham uma questão ali de dívida dinheiro e o Tonzão falou que não queria os cinco reais. Eu vi muita gente falando disso no Twitter. Acho que, foi, enfim, mais uma das coisas que acabaram passando ali, né? Durante a durante a cobertura da fazenda, a gente comenta muita coisa e talvez não tenham falado a respeito. Mas ela teve umas atitudes muito, como o Leão falou, uma vilã meio esquisita, uma vilã meio ruim, enfim, no tom até eu interpretei, achei um pouco humilhante, e o Tomzão dizendo, não, não quero, não, não, eu faço questão, vou te dar. Cinco reais é dinheiro, é uma postura meio mean girl, sabe? Meio meninas malvadas, você não vai citar na nossa mesa. Enfim, uma pena, né, que o, o caminho do jogo dela tenha, tenha ido para esse lugar, porque a Kali era, assim, uma, é ainda, tá? Uma figura muito carismática e tudo mais. Mas as pessoas ficam muito tempo lá dentro, e dá para desenvolver vários tipos de personagem. Às vezes a pessoa desenvolve o personagem, né, Leão? Que começa muito bem, é. agradando o público, e daqui a pouco você já tá assim: chega, vou desligar a televisão, não quero mais ver. E o contrário também aconteceu com o Tomzão e com os crias, né? Você falou disso no início, queria falar mais um pouquinho. Eles eram detestados quando o programa começou, quando estava Larandinha, Simeone, Jenny, todo aquele bonde pesado lá. As pessoas foram saindo, eles, o Tomzão, que era inclusive apontado como um dos líderes do grupo, continuou, foi mostrando né, um, um outro lado dele ali no jogo, talvez por não ter né, os vilões para atrapalhar. A gente consegue ver um outro lado dos crias. E agora já fica naquela coisa do entre Cali e WL vai sair a Cali. Que era muito, muito forte antigamente, né? Entre Cali e Yuri, vamos deixar o Yuri, né? Não é que a gente tenha se apegado às plantas. Hum, mas sim. eles estão indo longe, né, Leão? E mudando, as, recalculando a rota, né? É, então, eles, são, eles, não, eles não se aproximaram do pôr do sol parece que são independentes, mas estão contra o um Paiol, que é ótimo, né? Então, o público começa a simpatizar com eles, né? Então, é isso. Eu acho que o WL, inclusive, ameaçou, assim, jogar, né? Porque não jogou até aqui, mas agora já, já teve uns posicionamentos e tal. Então, eu acho que é por aí. Eu acho que eles estão melhores na fita, como a gente fala, é, do que a Cali, por exemplo. Qualquer um deles ali, se tiver um deles e a Cali, a Kali é que vai. Eu acho. Exatamente. Né? Exatamente. E se depender da Irene Ravache, <coughs> o WL uhum. vai ser o campeão da fazenda. Eu não sei o que que o WL fez para ela, mas eu queria que alguém me amasse tanto quanto a Irene amo WL, porque toda vez que ela aparece aqui no ah, chat, ai. ela mandou assim hoje: ó, "O mundo está com WL". Achei um pouco. Olha. Demais, tomara, tá, tomara que ele tenha dado alguma coisa bem gostosa para ela. <laughs> Para ela né, defender ele desse jeito, viu? Porque eu acho que o mundo não, per não percebe o jogo do WL como ela percebe. Eu só acho ele engraçado, eu não vou mentir, eu acho ele engraçado. É, é. é ele, ele é, é gracioso, tem... ele é bonitinho. Ele é gracioso. Gostosinho, ele é gracioso. Né? Mas, mas além disso, né? Aqui é fora, outra coisa. Receberia Verdade. com carinho né, no meu quarto, quer dizer, né? <laughs> Ele é um menino bom, ele é um menino bom. Falar aqui no chat eu concordo, é. ele é um menino bom. Pena que não tá jogando. Mas olha, Leão, é. e nossa audiência maravilhosa, por favor, vamos deixando like. Nossa audiência tá bombando. Boa tarde. Fiquem à vontade, vai deixando o like, por favor, tá? Solta o dedo nesse like aí, ó. Destrava essa mão e vai, vai, manda aqui, ó. Pode mandar super chat. Quero saber a opinião de vocês, o que vocês estão achando do jogo do Black, do jogo da Cali. Quero saber, inclusive, se vocês são fãs do WL, não é mesmo? Ó, mandaram aqui. O WL é uma planta boa. Exatamente, é um, um alface, um agrião, uma coisa, né? Uma plantinha gostosinha, ali, interessante, mas é uma plantinha jogo... que dá para comer, né? É. É, né? É. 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 É exatamente isso. Então. Exatamente, eu não vou dizer nada que meu marido tá assistindo, mas eu concordo com você. Ó, crise no paiol, o Black e o Shai tiveram uma DR na casinha da árvore sobre brincadeiras em momentos sérios. O Black ficou zoando o Shai por horas após a prova de fogo, já que o Chai joga basquete e perdeu a prova. O Black falou, o momento de brincar é quando você quer, então não brinque com ninguém, e o Chai em momento sério, eu não gosto de brincadeira. O Black continuou falando que o Shai fica com cara de deboche para ele. O Black pediu desculpas e disse que vai se policiar. E o Shai diz que não é ele que não gosta de brincadeiras, é porque tudo tem momentos e limites. E o Shai falou o seguinte: tudo bem falar uma vez, mas ficar brincando durante quatro horas com o peso que estou carregando? Aí já não dá. E o Black, a gente quer brincar e tem que saber receber. Leão, tá rolando uma, uma crise ali, né? Se não me engano, no é. sábado o Chai já tinha chamado a atenção é, do Black, dizendo que o Black era muito repetitivo, com algumas pautas lá dentro, que ele só fala do mesmo assunto, né? Agora o, o, o foco do Black é quem é o campeão da fazenda, o Chai estava reclamando disso e tudo mais. Enfim, se eu não me engano, com o Radamés até. E tudo, e tudo, né, as pessoas estavam se incomodando. E aí, parece que está rolando uma, uma rixa, né? É, eu acho que o Sai o Shai é bom jogador. né? Eu acho que ele já sacou que o Black joga totalmente errado. Então, ele está aos poucos se posicionando contra o Black. Talvez até, de repente, sabe como é que é jogo? De repente, ele até passe para o lado do Porto-Sol. Mas, é, por enquanto, ele está nessa coisa assim de se defender defender a sua imagem, se afastando um pouco do Black, ou criticando o Black e tal, né? Mas não sei se isso vai resolver para o jogo dele, mas ele está tentando, eu sinto que é isso, acho que ele já sacou que ele está do lado errado. Verdade, verdade. Eu estava falando dessa questão do Black, e ele estava definindo né, o campeão ali da Fazenda, estava avaliando o jogo dos rivais, e ele destacou a Márcia Fu como articuladora e um possível perfil de campeã da edição. Ele falou o seguinte: se for realmente a Jaqueline, a querida do Brasil, vou sair feliz de saber que eu não podia entregar o que ela entrega. Acho que pode ser a Márcia, porque ela é uma figura emblemática. E completou dizendo: são vários perfis diferentes de vencedores. Eu citei o perfil da Márcia, como é uma pessoa do povo, que as pessoas se identificam por ela ser atleta olímpica, e uma pessoa carismática. Agora fica a pergunta, Leão: entre Jaque e Márcia, quem é que o público né, vai escolher para ser campeã da Fazenda? Eu acho que é a Jaque. Eu acho que a Jaque faz mais esse papel de heroína e tal. Tudo que ela passou né, dentro da casa. Ela é guerreira. Eu acho que tem toda essa coisa. A Márcia, ela tem a simpatia, ela é divertida. É, talvez ela fique no segundo, terceiro lugar. Mas eu acho que quem vence, eu penso assim, é a Jaque. Está entre vi. a Jaque e o André. Mas aí eu vi já uma pesquisa aí que o André está muito abaixo da Jaque. Na pesquisa. A Jaque tá disparada, tipo, era 56%. Uh, foi essa semana que eu vi essa pesquisa. 56% para a Jaque ganhar o jogo e 18% para o André. E aí depois vinha a Márcia. Tinha até o Black, tinha gente que achava que o Black ia ficar em terceiro e tal. Tem gente que Nossa, é essas pessoas. ainda é meio distraídos, mas enfim. Hum. Leão. Vamos montar então o nosso ah. top 4. A gente, ah. né, toda vez que a gente está junto, a gente monta o nosso top 4. Para você, diga aí os quatro finalistas. Ninguém vai tirar essas pessoas do pódio. Quatro, né? Uhum. Eu acho que é a Jaque. Eu acho que é o André. Eu acho que é a Márcia. E aí, quarto lugar, eu tenho muitas dúvidas. Porque eu estou torcendo para essa menina ir embora, como é que ela chama? A Nádia? Essa é a chatinha. A Nadia. Estou torcendo para ela ir embora antes, né? O Tomzão, se passar dessa semana, talvez possa ficar num quarto lugar, né? Não sei. E, é. e não, não veja, porque as são todas plantinhas, né? O Radamés eu não vejo como, como classificado, não sei. Pode ter uma virada ainda no jogo que a gente não conhece. Tem uma dificuldade de fechar o quarto lugar. Mas os três primeiros são esses, eu acho. Eu acho que talvez seja um dos crias. Dificilmente, né, Chay, Black e a própria Kali... Desculpa, vou espirrar. Perdão. Conseguiriam chegar muito longe, né? Eles já estão assim... O Black, gente, se não fosse fazendeiro, ele já estava... Na casa dele, com a é. família dele, com o cachorro dele. Essa que é a realidade. A Kali, no momento que bater na roça, vai sair também por tudo que aconteceu. O chá né, ficou, mas assim, praticamente com os pés, né, já fora da, da fazenda também. Vai sobrar para algum dos Crias, torço para que seja o Tonzão. Porque eu gosto é. muito dele. É. Né? Enfim, eu acho que tiveram alguns momentos ali complicados para os crias desde o início da edição, como a gente falou anteriormente. Mas se tiver que escolher alguém, eu torço pro tomzão também. Assim, eu acho que seria interessante. É, e eu, eu acho que dificilmente a Jaque não vai ganhar. Por mais que eu adore a Márcia, é, eu né? E, eu gostaria bastante até que a Márcia é. ganhasse. A Jaque, eu acho que ela tem. Né, altos e baixos lá dentro, ela tem uma trajetória. Teve o relacionamento dela com o Lucas, né? E aí o Lucas saiu. Teve a Raquel, que era muito amiga dela, teve essa questão da Kali, porque muita gente comprou o lado da Jaque nessa briga. Então, assim, ela, ela é meio a mocinha dessa, dessa nova temporada é, da Fazenda, né, Leão? Fora, fora que eu acho que a Jaque, eu não sei, claro que de repente pode ser uma ilusão. Isso todos eles podem estar precisando muito, eu sei que o André. Por exemplo, precisa muito da grana, pelos problemas todos que ele teve aí de paternidade e tal. Mas é, eu acho que quem mais precisa, assim, é a Jaque também. E isso acho que toca as pessoas, né? A gente percebe que ela, ela, ela tem uma filha, ela precisa criar, essa coisa toda. Então, é, eu, eu não sei. Eu acho que a Jaque tem o perfil da vencedora. É, eu acho que pela história dela, enfim, a trajetória, essa coisa da. Né? Ai, tudo que ela passou lá dentro, enfim, movimentou o jogo de alguma maneira, talvez mais do que a massa, hum. enfim, porque as pessoas demoraram também para gostar hum. da Márcia, porque tinha essa coisa da Márcia ser falsa, da massa ser isso, da Márcia ser aquilo, mas agora ela ganhou o coração do público e ganhou de vez. Somos todos fudiders, é. né, é um Lobo? Fudider. Eu sou fudider <laughs> como então. <laughs> Olha, agora a gente vai para o nosso giro de notícias, mas antes gostaria de pedir que você deixasse seu like aqui, tá bom? Ah, eu não estou gostando, deixa o like. Ah, tô gostando, deixa o like, tá? Que aí ajuda, né, a nossa live chega para mais pessoas a gente tem mais mais comentários para fazer. Quem sabe a gente não consegue ainda trazer um outro fã do WL aqui, além da Irene Ravasco, que tá há meses levantando essa bandeira praticamente sozinha. Pode ser que a gente encontre um fã da Nádia, além do Chico Barney. Enfim, estamos contando aqui né? com, com, com esse milagre, isso digamos eu queria, assim. Juro por de Deus, que, Deus que isso eu queria entender. É, é, essa preferência, esse gosto do Chico Barney pela Nádia. Isso eu gostaria de, de poder compreender, assim, né? pegar uma pulguinha, minha, entrar dentro do cérebro dele para tentar entender o que, que rola. Eu também gostaria, eu confesso para você que eu escuto umas coisas que o Chico Barney fala e fico impressionada com o pensamento vivo de Chico Barney, Leão. É, é realmente, assim, incrível. Enfim, vamos seguir, ó, vocês já estão caprichando mais no like, muito bem. Muito obrigada. Vamos, ó, sentar.